Fala, minha gente, beleza pura? Esse é Prison Architect e aí está o nosso reformatório, muito bem. Eu queria mandar um salve para o Pedro, tá aí, salve para você. Queria agradecer a participação dos nossos inscritos, sempre muito legal, muito interessante. Eu tirei a porta, mas esqueci de colocar a parede aqui. Vamos colocá-la, muito bem, tá aí. Pronto, o armazém fica fechadinho de boa. Nós estamos em pleno inverno. Aqui tem uma cena estranha que eu vou dar play. Ah, não, a porta tá fechada. Vamos ver. Na logística, não. São as zonas que estão em segurança, ok. Aham. Tá legal. O armazém a gente vai fechar já já. Tá esquema. Por enquanto, me parece que tá tudo tranquilo. Perfeito. Muito bem, nós fizemos mais uma guard tower. Vamos continuar o processo. Nós temos 20 mil ainda. Tudo bem, tá nice, tá tranquilo. Materials. Muro de perímetro. Vamos jogar um aqui. Vamos jogar um aqui. E um aqui. E aqui a gente desce. Alright. Aqui a gente vai colocar areia. E aqui a gente vai colocar mais uma torre também. Objeto Guard Tower. A torre poderia encaixar aqui, ficaria mais fácil, né? Vamos ver se a gente coloca ela aqui assim. Se bem que a gente pode colocar ela aqui também, né? Não é tão má ideia, não. Vamos tentar colocar ela aqui. Nós já temos 3 Guard Towers. E já podemos contratar os Guard Towers, né? Mas, bom, estamos no horário de trabalho. Muito bem. Não tem ninguém na solitária. Tem um amigo na solitária. Vamos ver. Amigo não, preso, né? Informante. Não, por enquanto. Ó, tem um contrabando aqui. Essa área aqui já tá errada, né? Isso aqui tá errado, essa situação aqui. Cerca. Vamos fazer o seguinte, vamos colocar uma cerca aqui, ó. Ok. E a gente já resolve esse problema numa boa. E a gente destrói essa parte aqui toda. Inclusive essa divisão aqui que não precisa. Por enquanto todos os presos estão nas celas. Uhum. Me parece que sim, me parece que tá tudo de boa. Segurança máxima nós temos 33, capacidade para 27. Essa câmera foi ligada. Um dos nossos inscritos disse que eles estavam falhando porque, né, estavam sobrecarregadas. Monitor de CTV, monitor de CTV. Vamos dar uma olhada. Conectar. Está com bastante conexões. Vamos ver essa aqui. Conectar. Os dois estão com bastante conexões, mas o monitor vai ser necessário. A gente pode fazer mais uma sala de segurança aqui nessa área, né? Vamos fazer, eu acho uma boa também. Opa! Rapaz! Tem um cara morto. Tem um cara morto. Ex-agente carcerário destemido. Dedo duro. Ataque a detentos, agressão violenta, assassinato. Solitária 15 horas. Morto. Segundo morto da nossa prisão, né? Tivemos o segundo dedo duro morto. Aqui tá uma área perigosa, né? Bem perigosa. Aqui tá uma área bem perigosa. Com a neve, a situação fica meio braba, viu? Legal. Uma fotinha nova. Com a neve, a situação fica meio braba nas áreas externas.
Temos um morto. Tá indo agora pro necrotério. Primeira tragédia da nossa prisão. Primeira não, segunda, né? Segundo morto. Isso baixa muito a reputação da nossa prisão. Vamos fazer o seguinte, materiais, cerca, a gente faz uma aqui. Ok. De boa. Já fizeram o muro, ótimo. Ótimo. A tragédia, né? Uma bela de uma tragédia. Mas bom, acontece. Não vamos chorar por causa disso. Mas não é o objetivo dessa prisão, né? Cachorrinho ferido. É, meus amigos. Foi um pouquinho trágico. Fluxo diário, receitas. Imposto. Tá, a gente poderia baixar esse imposto. Mas é um investimento que a gente vai fazer. Programa de reintegração. A gente tá gastando muito aqui também. Exportações foram boas, né? 1.900. Podem ser melhores ainda. A floresta a gente podia aumentar, né? Setores, floresta. A gente podia botar toda essa área aqui assim. Bastante trabalho para os nossos construtores. Esse cara a gente já sabe da reputação dele, né? Forte, resistente, rápido. Temos mais três nas solitárias. Sei. Vamos ver aqui agora. Inteligência. Informante. Opa, conseguimos. Conseguimos um informante potencial. Experiência. Informantes. Pronto. Ele tem cobertura de 16%. Vamos deixar ele solto por enquanto. Mas já está contratado. Nós temos o nosso primeiro informante. Pronto, demorou, mas saiu. Perfeito, excelente. Pelo menos um informante. Ótimo, vamos dar uma adiantadinha. Foi uma tragédia, né? Mas a gente tem que seguir. A gente tem que seguir em frente. Tem umas áreas da nossa prisão que estão... Uou, o que está acontecendo, minha gente? O que está acontecendo? Caramba! Ah, eles estão revistando as celas dos caras. Tempo livre, ok. Essa área aqui vai ter que funcionar como área de preso, né? Pelo amor de Deus. Preso não, área de só de funcionários. Tem um espertinho querendo pegar um contrabando aqui. Eles estão trabalhando bem. Até que estão trabalhando bem. Esses dois estão se preparando. Fazendo curso, né? Ótimo. Trabalho. Ok, nice. Nice. Esse radiador a gente tinha que ligar ele também a algum
alguma outra. Fazer uma ligação, né? Mas tá difícil, tá difícil. Essa carcerária já fica um pouquinho mais fria que as outras, né? C'est la vie, ma chérie. Isso aqui tá construído, ok. Vamos fazer o seguinte então. Materials, demolir parede, vamos chamar aqui. E aqui a gente faz uma nova sala de segurança. Olha o espertinho aqui. Esse veio buscar contrabando. Vou deixar até ele pegar. Deixar ele pegar. Deixar ele pegar. Pega aí, fica à vontade. Não, não vamos. Já chega, né? Já chega. Basta revistar detento. Um alimento esse aí, né? Esse aqui que matou o outro. Matou o nosso dedo duro. Ainda tem a reputação desconhecida. Vamos ver o nosso dedo duro. Ação, logística, inteligência, informante. 16%. Vamos deixar subir. Oh my God. Estão nervosinhos. Bom. A gente pode também começar a aumentar esse lado de cá. Aqui, na verdade, objeto, logística, ação, apenas segurança máxima. Aqui nós temos um boiler, né? Ok. Muito bem. Perfeito. Passou a neve, ótimo. Vamos fazer mais caminhos. Aqui. Vamos chamar pra cá. Vamos chamar pra cá. E pra cá. Aqui a gente vai fazer uma nova fundação. Estamos com pouca grana, mas dá de boa. A gente pode fazer aqui assim, tentando conservar a parede, né? Tá boa desse tamanho. Requer entrada. Vamos botar duas entradas. Objeto. Tá indo, minha gente. Biblioteca tá expandindo aos pouquinhos também. Objeto, luz. Vamos botar duas aqui. Vamos chamar a eletricidade. Vou botar aqui assim. Ok? Setor. Segurança. Objeto. Mesa. Roda. Cadeira. Vamos botar uma aqui e uma aqui. Só de onda, tá? Só de onda. Ah, de onda não. Na verdade, tira essa cadeira daqui e vamos botar o armário. Pronto, assim fica melhor. Vamos botar um sistema de monitor de TV aqui. Perfect.
Muito bem, estão instalando os objetos com muita calma e tranquilidade. Perfeito, perfeito, perfeito. Estamos com 9 mil, vamos dar um play forte. Tá todo mundo dormindo de boa. Aqui tá resolvido o nosso problema. Um dos nossos inscritos também disse que 5 prisioneiros por dia tá bom, né? Pra não aumentar risco de rebelião, a gente, né, mantém um certo controle na situation. Segurança máxima 33. É. A gente vai ter que aumentar um pouquinho essa área daqui também. Pronto, salinha de segurança tá ótima. O negócio é o seguinte, essa aqui conectar, limpar conexões. E aqui a gente conecta. Vamos conectar essa aqui. E essa aqui também, por que não? Limpar conexões. Conectar. Nice. Aqui a gente podia botar a porta de funcionário, né? Opa! Cavando buraquinho. Tá legal. Quer fugir, né? Tem um cachorro bugadão aqui. Coisa estranha. Vamos ver que história é essa desse cachorro aqui parado. Ação. Ronda. Ronda com cão. Estranho. Ah, agora ele foi embora. Tá ótimo. Melhor assim. Como é que estão os nossos geradores? Estão bem, tá, o controle tá bom da energia. Showtime. 10 detentos aprovados no curso. Estamos a 50%. Tem um detento aprovado no curso de qualificação. Tudo bem. Vamos ver se a gente consegue mais subsídios. Aprendizado em carpintaria. Seria interessante. Essa aqui eu não estou a fim de fazer. Limpeza e ferramenta. Remova o estoque de ferramentas e de armas. Está interessante isso aqui. Tempo livre. Já chegaram os novos prisioneiros. Vamos dar uma olhada em quem são eles, né? Vamos acalmar o jogo. 17 anos tentou matar alguém. Tentativa de assassinato. Esse teve assassinato. Esse tentativa de assassinato. Tentativa de assassinato. Roubo armado. Tranquilo, tranquilo, tá de boa. Tá de boa, tá nice. Só que eles estão meio nervosinhos, né? Eu tô vendo isso. O Taser tá comendo solto, vai ter rebelião. Já tem aqui, ó. Inconsciente. Tentativa de fuga, ataque a funcionários. Estão animados, né? Materiais, demolir parede. Desmontar. Tá tenso o clima, né? Solitária, vamos ver se tem gente pagando já solitária. Bom, calmou um pouco. Ok. 3 mil de bônus por liberdade antecipada. Ótimo, vamos ver aqui como é que está a nossa classificação. 17% de reincidência, né? 13 detentos foram liberados. Aumentou muito isso aqui. Não é nossa intenção manter isso aqui alto. Tem que baixar. Valor da prisão 220 mil, capacidade. 2 mortes sob custódia, 2 detentos foragidos.
Zero foragidos, né? Dois mortos e zero foragidos. Esse aqui... veio buscar um contrabando aqui. Pelo amor de Deus. Algum guarda vai revistá-lo. Demolir parede. Aqui... horário de trabalho, ok. Ótimo. Ótimo. Agora a nossa capacidade foi para... nós temos 37 na segurança máxima, nós temos capacidade para 36. Então tem gente que vai ficar na cela... ah, já tem gente na cela... cela provisória, né? Um dos nossos críticos também deu a dica pra gente colocar banco no pátio pra aumentar o conforto dos nossos presos também, seria legal. Banco, vamos botar aqui, ó. Bem interessante a ideia. Mais uns banquinhos, pronto. O pátio vai ficar bem cheio, né? A prisão tá bem cheia. Temos que fazer novas celas. Estamos com 16 mil, dá pra gente fazer. O que esse maldito tá fazendo aqui, cara? Resolver essa situação. A ação, a gente proíbe a passagem deles, é claro, pra lá de cá. Pronto, agora não vai haver mais problema. Ele vai revistar o malandrinho? Pronto. Deve achar alguma coisa, né? O perigo está aumentando. 25, 27, tem várias reclamações. É. Vamos ver se necessidades... família, vestuário. Vestuário. A lavanderia não tá dando conta. Vamos aumentar a capacidade da nossa lavanderia. Vamos botar mais duas lavadoras. E mais uma mesa de passar. Talvez não dê aqui. Vamos tentar. Bom, minha gente, vou ficar por aqui. A prisão começou a ficar bem tensa agora, né? É... esse cara não sai daqui. Estranhamente, mesmo sendo revistado, estranhamente, não sei se é bug, não sei que coisa é essa. Vou ficar por aqui, vou ficar aguardando as dicas e conselhos de vocês. Nós temos que finalizar essa parede aqui, com certeza. Aqui tá tudo de boa. Ó, esse cara tá limpando aqui, já não era pra tá limpando, né? Equipe, ação, não era pra tá circulando aqui dentro, não é pra circular aqui dentro. Isso aqui é área de... né? Nós conseguimos a área de só de funcionários. Nós conseguimos o nosso primeiro informante. Tá 18% aumentando, né, a sua capacidade. OK? Tá aí, minha gente. Estou aguardando as dicas e conselhos de vocês. Um beijo, um abraço e até a próxima. Fui.